Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Anne e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu venho mostrar para vocês, tá, um kit que eu estou montando aqui, um kit de arco com pulseira. Já tem vários vídeos aí no YouTube mostrando várias artesãs fazendo suas pulseiras e eu resolvi vir mostrar para vocês. Eu tô fazendo o kit para combinar com esse arquinho aqui, ó, que eu fiz. Ele todo de borboletinha. Ó. Então, essa pulseirinha eu vou estar fazendo para estar combinando com esse arquinho, para estar vendendo o kit de pulseira e arco. Ó. Esse arquinho aqui é aqueles arquinhos que estão saindo agora, tá? Com brilho. Então, ele não precisa você encapar, você só encapa mesmo se você quiser, tá? Então, se vocês quiserem adquirir esses arquinhos, tá? Vocês podem estar entrando em contato comigo através do grupo que eu tenho no WhatsApp, onde eu vendo alguns materiais, vendo fitas estampadas, vendo fitas lisas, vendo apliques e outras coisas mais. Então, se vocês tiverem interesse nesses arquinhos e em outras peças, vocês podem estar me chamando aqui no WhatsApp. Vou estar deixando o link do meu grupo aqui abaixo, tá? E para fazer aqui essa pulseirinha, tá? Eu vou estar utilizando esse botãozinho aqui, ó. É aqueles botõezinhos que tem um negocinho aqui, ó, tá? Um cabinho aqui atrás, tá? Vou estar utilizando esses negocinhos aqui que chamam de tererê. Mas você pode estar usando aí da sua preferência, da cor que você tiver. Como eu quero fazer combinando aqui com esse arquinho, então eu vou estar utilizando esse aplique de borboleta, tá? Para combinar aqui. E o fio que eu vou estar utilizando é esse fio aqui, ó, de silicone. Ele estica, tem elástico. A marca é essa aqui, ó, Cristal Tech Coreia, e ele é 1.0, tá? Vocês acham esse aqui no. Nos armarinhos também. Só vocês falarem assim, eu quero um fio para fazer pulseira, tá? Então, gente, aproveita aí se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita já deixa o seu like, se inscreve aí, compartilha nos outros grupos para ajudar aqui na divulgação do canal, tá? Então, vamos aqui iniciar. O tamanho dessa pulseira ela varia de. Vai ser em torno de 14 a 15 centímetros, tá? Ela vai dar em crianças de 4, 5 anos, 6 anos, dependendo da criança, tá bom? Então, o que é que eu vou fazer, tá? Eu vou ficar colocando aqui as bolinhas. Você pode estar fazendo da sua preferência. Você pode estar utilizando o que você tem em casa, tá? Esse modelo aqui, eu achei ele bem bacaninha, tá? Eu vi ele num canal. Então, eu resolvi trazer ele para vocês, aproveitando que eu tinha essas bolinhas aqui. E esses apliques assim. Mas tem vários outros vídeos aí de outras meninas ensinando. Mas esse aqui eu achei bem interessante porque eu poderia utilizar esses materiais que eu tenho em casa, tá? Então, vou fazer aqui e ela fica bem legal. Depois eu vou trazer outros modelos pra vocês, tá? Aí você vai colocando aqui, ó, desse jeitinho, até chegar em 15 centímetros. Eu medi no braço da minha filha, ela vai fazer 5 anos. Então, no bracinho dela, como ela é magrinha, ficou 15 centímetros. Ela vai fazer 5 anos. Então, eu tô tendo base pelo tamanho dela, tá? Então, a gente vai colocando aqui, ó. Deixa eu ver quantas tem. 2, 4, 6, 8. Eu vou deixar aqui essas 8. Aí, eu vou pegar e vou colocar logo o aplique. Venho aqui por esse buraquinho e vou colocar.
Aí vai ficar assim. Tá de ponta cabeça, mas depois ele ajeita. Tá? Eu vou colocar aqui e vou completar aqui a quantidade, tá? Até completar os 16, os 15 centímetros. Tá bom, gente? Então, aqui a gente já alcançou aqui o tamanho desejado. Ó, ficou assim. Então, eu vou fazer assim. Ó, ela vai ser duas pulseiras em uma só. E o que que eu vou fazer? Tá aqui no fio, né? Então, eu vou deixar assim, ó. Vou vir aqui, vou dar um nozinho. Não precisa dar um nó muito apertado. Você tem que dar uns três nozinhos. Aqui dá mais um. Aí a gente vai cortar agora. Eu vou deixar para fazer aqui no final para esconder o fio com vocês. Mas se vocês quiserem já ir escondendo, é só pegar aqui, ó, essa pontinha maior, coloca aqui nessa primeira bolinha. Puxa do mesmo jeito, ó, faz com essa. Dá uma puxadinha. Já aí você vai pegar aqui a cola. Já vamos pegar logo aqui e já fazer logo esconder logo essa. Aí depois a gente vem dando continuidade. Ó. Aí aqui você passa só um pouquinho de cola. Passei muito. Só pra ele grudar, tá? Pode ser a cola de silicone mesmo. Só pra ele grudar aqui dentro da bolinha, pra não correr o risco de soltar, tá? Do mesmo jeito que você faz aqui com o outro. Passa um pouquinho de cola aqui. Só pra esconder mesmo, pra ele grudar aqui no fio. Ou na bolinha para não correr o risco de soltar, tá? Você coloca ele aqui, ó, dentro da outra bolinha, tá? Que aí ele vai grudar no fio. Aí a primeira ficou assim, tá? Como eu falei para vocês, o ideal é vocês medirem. Essa pulseirinha aqui, eu fiz ela medindo no braço da minha filha, que ela tem 4 anos, tá? E ela ficou com 14 centímetros, mas aí depende da criança. Se for uma criança mais gordinha, mais cheinha, você pode estar fazendo com 16 centímetros, 15 centímetros, tá? Então, assim, a outra parte, se você quiser deixar só assim, ó, você pode deixar ela desse jeito, tá? Já fica bem legal. Mas, tipo, eu quero fazer duas pulseirinhas, como se fosse duas pulseirinhas, tá? Em uma só. Então, eu vou vir aqui com fio, ó, vou passar aqui por dentro, tentar passar aqui, que já tá cheio aqui com outro, ó, tentar passar aqui por dentro, ó, e da mesma maneira, a gente vai ficar colocando, as pedrinhas, tá? Se você quiser, você pode fazer já assim também, ó. Já encaixa umas pedrinhas aqui, umas bolinhas. Fica mais fácil assim. Já vai colocando umas aqui. Você vai colocando aqui até completar o tamanho. Você já coloca umas aqui. Aí depois a gente passa aqui pelo fio da, pelo buraquinho da borboleta aqui do aplique. Pronto, eu já coloquei umas aqui, então você vem aqui, ó, no buraquinho, coloca aqui o fio, ó. Aí como já tem essas aqui que a gente já passou no fio. Aí agora você vai colocar mais aqui do outro lado, tá?
Olha, ele vai ficando assim. Agora, eu já vou colocar mais aqui desse outro lado do fio. Aí, você pode brincar com as cores, pode fazer colorida, pode colocar mais apliques diferentes, tá? Eu vou colocando aqui e eu vou voltar no final, pra gente dar o nozinho e finalizar. Então, terminei aqui, ó, de colocar todas as bolinhas. Então, agora eu vou fazer o mesmo processo. Dou um nozinho, dou mais outro nozinho, fazendo três, tá? E eu vou fazer aquela mesma coisa que eu fiz, tá? Vou cortar aqui o fiozinho, vou passar um pouquinho de cola e vou tentar esconder, tá? Ele aqui nas laterais, tá bom? Vocês podem ver que ele estica, tá? Então, como eu falei pra vocês, se vocês perceberem que tá ficando pequeno, o ideal é que vocês, antes de começar a fazer a pulseira, vocês vão lá no bracinho da criança, vão medir, ou vão pedir pra mamãe, alguém medir, pra ficar melhor de vocês fazerem. Ou então, vocês podem estar colocando 16, 17 centímetros, 15, 16 centímetros, ou então fazer em tamanhos variados, tá bom? Então, eu vou colando aqui o fiozinho pra tentar esconder. E daqui a pouquinho eu volto mostrando. Então, gente, ficou assim a pulseirinha, ó, ela finalizada. Então, fica bem bonitinho, fica duas pulseirinhas em uma só aqui com o aplique, tá? Então, se você gostou desse vídeo aí, aproveita já, deixa o seu like. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita aí e se inscreve. E ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. E fiquem sempre ligadinhos aqui no canal Artes da Anne, que sempre tem muita novidade bacana para vocês. Até o nosso próximo vídeo. Boas vendas a todas vocês e tchau, tchau!